Olá, estamos entrando no ar com mais um Radar ao Vivo pelo sinal digital da TVE e também pelo site tve.com.br, há 25 anos trazendo muita música, cultura e informação. No programa de hoje, vamos conferir uma matéria que a nossa repórter Patrícia Salvadori fez sobre a oficina de dublagem. Eu converso também com o Gustavo Oliveira sobre dois projetos bem bacanas. E também a gente está recebendo para fazer um som ao vivo para a gente aqui no estúdio, Raíssa Fayette. De patuás dentro do meu altar, sagrado pra quem cura, sagrado pra quem cura, sagrado pra quem cura. Aproximei meu olhar, aprofundei os sentidos. Devagarinho chegar, entrando pelos ouvidos. Beijo que vem, mãos do destino ao me entregar. Um salve ao divino, um salve ao divino, um salve ao divino. Vestida de patuás dentro do meu altar, sagrado pra quem cura, sagrado pra quem cura, sagrado pra quem cura. Tá aí, essa é a Raíssa Fayette, vai ficar com a gente aqui fazendo a nossa trilha sonora musical do programa de hoje. Substituir áudio original pela versão brasileira é algo cada vez mais presente na linguagem audiovisual. A produção de dublagens vem tendo demanda e para isso existem informações, porque toda a imagem precisa sincronizar bem com o som. Confere aí um pouco esse assunto na reportagem da Patrícia Salvadori. O general Ernesto foi incumbido pelo próprio Ministério da Defesa de criar uma célula piloto pra deter esses terroristas. Como é que ele está? Ele acorda faz dois dias. Eu não estou falando com você, enfermeira. Melhor levar ele pra ala 7. Ala 7? Ninguém volta da ala 7. Bom, o ofício de um dublador é, na verdade, ser um ator. Ele é um ator, só que ao invés de ele trabalhar com a imagem dele, ele está trabalhando com a voz dele, o timbre da voz dele. Onde é que tudo começou? Pode contar um pouco pra gente qual é a história da dublagem? Ah, sim. Se eu não estou enganado, a dublagem ela vem desse termo francês, dublage, que era porque, há muito tempo atrás, todos os maquinários e câmeras faziam muito barulho, mas muito barulho mesmo, e não conseguia se ouvir o diálogo dos atores. Então, eles começaram a gravar separadamente os diálogos, daí surgiu a dublagem. O que é que caracteriza a oficina de dublagem que a escola oferece? Principalmente o fato do mercado estar precisando de mais dubladores. Cada vez mais tem cinemas com filmes dublados, muito mais. O público está querendo filme dublado muito mais do que o legendado. Na minha época, todo mundo, eu prefiro filme legendado, né? Atualmente, o pessoal tem uma procura maior para isso. Também a questão de Netflix, televisões, né? E é sempre quase o mesmo elenco, né? A gente conhece já as vozes. Isso está sendo renovado, isso é muito bom.
Também a gente faz produções, a gente tem seriados, webséries, e a gente já viu o quanto é melhor o áudio depois que a gente faz uma dublagem em cima da voz do próprio ator. E é, isso tudo requer técnicas, né? Como funciona o microfone, proximidade do microfone, o suspiro em cena. E por isso a gente também vai ter uma fonoaudióloga, porque a fonoaudióloga pode determinar como tu pode usar a tua voz, como tu pode criar personagens de forma que não prejudique as tuas cordas vocais. Porque tu pode fazer uma voz e começar a machucar, né? Então, existem técnicas que tu pode brincar com a tua voz, criar personagens e não danificar a tua voz. Quais são as técnicas para ele ser um bom dublador? Existe uma receita? Olha, eu acredito que não tem uma receita, mas eu acredito que ele tem que ser um bom ouvinte, porque ele vai ouvir o áudio original, ele vai pegar as nuances da interpretação do ator original, e também tem que ser um bom, digamos assim, falador. Ele vai falar, eu esqueci a palavra, ele vai falar junto, né, e ter a capacidade de sincronizar o áudio dele com o original. E existe, assim, uma voz certa para cada ator? Se pensa nisso no quesito da dublagem? Porque imagino que tenha que combinar, não sei, com a situação, com o estilo do ator, não só o estilo físico, mas muitas vezes o perfil psicológico. Então, na verdade, um dublador, ele sofre também testes como qualquer outro ator. Vai ser feito teste para ver se a voz dele combina e quem contratou o estúdio de dublagem que vai bater o martelo e dizer, não, eu quero essa voz. Essa é a voz do nosso personagem. Existe algum pré-requisito? Ter muita vontade de aprender e ter disponibilidade de horário. Né? A gente está fazendo as turmas na segunda-feira, por enquanto, mas já lotou, né? Então, a gente está pensando em abrir uma turma aí no sábado, final do dia. E porque também nós, em Porto Alegre, não temos uma escola de dublagem. Nós temos de atuação, né? Claro que a base da dublagem é o trabalho do ator. E a gente tem a escola de atores desde 2000. Então, a gente sempre trabalhou a questão da interpretação para audiovisual, mas a dublagem é um caso à parte e é uma especialização, uma necessidade atual do mercado. A nossa parte está feita. Agora é com o senhor. Tá aí, agora estamos recebendo aqui no estúdio do Radar o Gustavo Oliveira para falar sobre dois assuntos bem interessantes. Um deles, Pelo Mundo, por Outro Mundo, e outro, uma iniciativa chamada Outro Mundo Acontece. Tudo bom, Gustavo? Tudo bem. Bem-vindo ao Radar. Vamos começar pelo Mundo por Outro Mundo, que foi uma viagem que tu fizeste com outro amigo dentro de uma Kombi pela América Latina. Como é que foi essa experiência? Quais países que tu passou? Quanto vocês rodaram nessa Kombi? Certo. Então, iniciando, respondendo objetivamente as perguntas, né? Foram 5 países que a gente passou, contando com o Brasil, é claro. Então, Brasil, Uruguai, Argentina, Chile e Bolívia. E foram 10.200 quilômetros rodados, mais ou menos, né? E de experiências que a gente tirou foram muitas, assim, né? Muitos aprendizados, pessoas que a gente conheceu, paisagens, natureza. Uma ideia mesmo de ressignificar, assim, algumas questões internas, às vezes, que a gente fica matutando, assim, que quando tu sai, consegue te desligar um pouco da rotina de horário, de dias da semana. A gente consegue, assim, sobrar mais tempo para pensar nessas coisas que na rotina nem sempre é possível, né? Com certeza. E as adversidades e essas pessoas que tu vai encontrando pelo caminho realmente vão transformando a tua caminhada também nisso e a tua busca, né? A gente tá vendo algumas imagens aí. Essas imagens vocês fizeram durante a viagem. Isso é o quê? O deserto do Atacama? Que a gente tá vendo ali, ó. Isso. Isso aí no... Aqui, deserto do Atacama, são flashes de uma captação de vídeo de drone e de outros eletrônicos que a gente foi, na verdade, acumulando com as pessoas que a gente foi conhecendo, né? Nós saímos daqui com 3 celulares apenas e que nenhum funcionava direito, assim. Então, na viagem, a gente conheceu uma galera da expedição Fusca América, né? Que tava com um material para captação de imagem para um documentário. E aí as imagens do drone são todas do Daniel Marenco e também o Nauro Júnior, né, da expedição Fusca América. E também a Jin Kim, que é uma menina da Coreia do Sul, que a gente conheceu em Buenos Aires e viajou por 15 dias com a gente e que nos ajudou muito, assim, com essa parte dos eletrônicos para conseguir captar fotos e vídeos que vão servir para a gente aí agora para lembrar para sempre dessa experiência. Né? Que legal, cara. E... desse projeto nasceu um outro projeto que vai estar acontecendo então agora nesse final de semana, que é o projeto Outro Mundo Acontece. Qual a ideia desse projeto e o que vai acontecer nesse final de semana agora?
dentro dessa nova ideia, que também já vem de uma outra ideia do coletivo que a gente vai falar daqui a pouquinho. Tá, né? Bom, então vamos por partes aqui. Esse nome não é à toa, né? A gente pensa, outro mundo acontece. A gente está com essa ideia, com esse projeto, para tentar mostrar para as pessoas do nosso território lá que já tem outras coisas acontecendo, né? E objetivamente aqui falando de uma ideia de produção independente mesmo, mas independente de fato, né? A gente está pensando em produzir cultura e arte de uma maneira que o nosso único recurso seja o nosso próprio esforço e também a nossa rede de contatos, né? A nossa rede de coletivos que está florescendo lá em Novo Hamburgo. E com essa prerrogativa assim, de juntar sempre alguém de fora, né, para proporcionar para as pessoas locais conhecer outros artistas, também com artistas locais, né, que vai ser o caso dessa festa aqui de amanhã, com a Raíssa Faé, então, que está vindo de Curitiba para fazer a abertura do nosso projeto, primeira edição, com a família Silva também, que é uma família muito amiga nossa lá da cidade de Novo Hamburgo, Rômulo Garcia, que é um DJ também já com trabalhos aí importantes na cena cultural independente, e além disso, exposição de fotos e vídeos da viagem e também exposição do coletivo Consciência Coletiva, que é um coletivo de arte lá da cidade, que tem feito uma luta muito legal assim, pela arte livre, independente e livre de opressão e de determinações assim, do capital, da grana. Né? Sim, essa ideia desse coletivo nasceu de um coletivo que a gente estava falando antes ali, que era um manifesto da poesia, manifesto poesia, né? Exato. E esse trabalho vocês têm desde 2015. Esse coletivo existe ainda? Como é que está o processo lá em Novo Hamburgo desse coletivo? Existe sim, assim, não são coisas excludentes, né? Uhum. O manifesto poesia surge em 2015, vai completar agora em outubro 2 anos, continua acontecendo. A principal ação do manifesto poesia é um sarau lá na cidade que se chama Sarau do Cruzeiro, que acontece numa escola de samba, né, que é a Sociedade Cruzeiro do Sul, por isso também o nome. E, então, o que a gente traz do coletivo para esse novo movimento, assim, esse outro coletivo agora que começa a surgir nessa proposta de Outro Mundo Acontece, né, é a nossa bagagem, a nossa vivência, assim, porque foram os nossos primeiros passos com produção cultural independente no manifesto cultural, no coletivo cultural, desculpe, manifesto poesia. Mas também não deixar de citar, Sassá, outras coisas que estão acontecendo lá na cidade, né? Novo Hamburgo está vivendo um momento que é muito importante, assim, no momento em que a gente vive no país, né? No nosso estado, assim, uma crise que não é uma crise econômica, mas é uma crise política, uma crise ética. A gente está insurgindo e florescendo lá na cidade. Então, só para citar, assim, né? Casa da Praça, uma ocupação cultural lá na cidade, o coletivo Consciência Coletiva, que eu já citei, Casa Aberta Clube da Esquina, Espaço Sideral, Feira Viva, né? Além do Manifesto Poesia que a gente já estava falando, do Pelo Mundo para Outro Mundo, e agora que está se constituindo aí essa proposta, né? Essa ideia de Outro Mundo Acontece. Legal, Gustavo, obrigado pela tua presença. Vamos fazer o chamamento. Então, o Outro Mundo Acontece vai acontecer amanhã, sábado, a partir das 19 horas, na Casa Aberta Clube da Esquina, que é uma ocupação lá em Novo Hamburgo. E depois eu quero que o Gustavo venha aqui para falar para a gente sobre economia solidária e cooperativa, também associativismo e contestação e engajamento. São dois grupos de pesquisa que ele faz parte lá em Novo Hamburgo, em São Leopoldo, no caso, na Unicinos, São, né? Leopoldo e na URGS. Mas o Gustavo vai vir com tempo para a gente falar sobre isso. Gustavo, obrigado pela presença, parabéns pelos projetos. A gente que agradece pelo espaço aí de poder mostrar, né, para Porto Alegre e toda a região que tem outro mundo mesmo acontecendo de forma independente. E existe mesmo, e esse outro mundo é aqui mesmo. Valeu, Gustavo. Vamos para o intervalo. Na volta tem mais Raíssa Faé tocando ao vivo para a gente. Em mãos do destino. De negro, índio, branco, orixá, bato que dá uma sacolejar. Um santo solto, som virá, ecoar. Um batuqueiro a batucar, uma mensagem que irá soar no coração de quem deixa fluir o som no ar. O amor chegou na vila de São Jorge. De São Jorge, o amor está aqui.
tantas raças, sons e patuás, essa vontade de transformar. Vamos juntos celebrar. We can pray, spread love along the way. Our love, save the world, the time is now. O amor chegou na vila de São Jorge. O amor está aqui. O amor chegou na vila de São Jorge. Jorge. Quero ver quando a noite anoitece e o sol amanhece, a gente se encontra e conversa em paz. Bem assim eu te digo e te peço que a gente se encontre, se queira, se ame, não diga jamais. Jorge, o amor está aqui. O amor chegou. O amor está aqui. O amor chegou. O amor está aqui. Salve Jorge! Legal, Raíza Faete trazendo as músicas que vão estar presentes no disco Rá, que já está prontinho, já tem alguma coisa nas plataformas, é isso, Raíza? Isso mesmo. Que legal. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Está aí na internet, já está no YouTube, tem algumas coisas, tem clipe. E no Spotify, no Deezer, nas plataformas de música, já tem alguma coisa, já começou, já saiu. Já saiu. O lançamento oficial vai ser quando? Até o final do ano, estamos aí, independente, né? Então, a gente tá na lida, mas provavelmente novembro a gente já tá lançando. Com a produção do Tom Saboia também, do Xandão, do Rapa. Esse foi o primeiro disco. Esse foi o primeiro. É, o Rá do Christian Lohr, que é um alemão. Sim. A gente gravou na Alemanha também, ele produziu Joss Stone, Mick Jagger, Liza Minnelli. A gente se encontrou em Curitiba por algum acaso do destino. E tudo fluiu pra gente gravar esse disco, que a gente fez criação na Chapada dos Veadeiros, no Encontro de Culturas Tradicionais, que é o maior do Brasil. E na Alemanha a gente fez as gravações. Legal, a primeira vez que você está vindo para Porto Alegre? Segunda, mas já faz 10 anos. Eu vim pro show do Strokes há 10 anos atrás. Ah, sim, veio para curtir o show. Vim para curtir. Ah, legal. E, bom, como nasceu essa parceria com a rapaziada ali, o Gustavo Oliveira, desse movimento todo? Eu acho que tu tá engajada nesse movimento também, né? Porque a ideia de... Essa ideia que tu tens, assim, de criar uma rede entre os seres, né? Com as habilidades de todo mundo, eu acho que vai bem de encontro com o projeto dos meninos lá de Novo Hamburgo. Vai, também, a gente, né, se encontrou no Morro Stock, que é um festival que acontece aqui também. Sim. E eu tava tocando e a gente acabou se conectando na internet. E essa ideia, né? Eu acho que é um novo momento de verdade. A gente tem que começar a pensar sobre isso, né? Sobre o nosso ar, sobre a nossa água, sobre a nossa alimentação. Sim. Né? E, enfim, é um assunto que tá aí, tá aflorado e é muito sério. Então, do a gente empoderamento vai se também, que eu acho que no teu projeto, no teu trabalho também carrega bastante disso. Isso, eu acho que é um empoderamento do ser, né? Eu acho que todos os seres têm que colocar suas habilidades, aflorar elas, que a gente é muito podado na infância, no decorrer, e que a gente possa cada vez mais manifestar o que a gente tem de sagrado, de essência. Com certeza, com certeza. Bom, tu tocaste agora a música São Jorge, que dá nome também ao mini documentário da gravação do disco, né? Tá disponível também para quem quiser conhecer? Tá disponível nessas plataformas digitais, ainda não. Ah, no YouTube tem um clipe já, tem um clipe, mas a música sozinha ainda não, mas a gente já vai estar disponibilizando para download. Tem remix para download, já tem. Olha, saiu um remix. Pra tocar nas pistas. Já, pra tocar na Jovem Pan. Tá certo. Tá certo. E hoje, então... Hoje tem show, amanhã também, né? Isso. Hoje vai ser aonde? No Comitê Latino-Americano, às 21 horas, início o show, inicia. Uhum. E amanhã vai ser nesse evento que os meninos estão inventando, maravilhoso, Outro Mundo Acontece. Vai ter um monte de coisa acontecendo paralela, essa ideia do sarau, de unir várias coisas juntas. Uhum.
Vai ser bem legal. Todos convidadíssimos, apareçam, vamos lá. Vamos fortalecer. Tá aí a agenda aí para quem quiser conferir. Da Raíssa, eu vou me despedir. Raíssa, muito obrigado pela presença. Agradeço. Volte mais a Porto Alegre, traga mais novidades boas pra gente, tá bom? Com certeza, agradecida. Valeu, a gente vai encerrar com a música da Raíssa. E estamos de volta na segunda-feira com mais um Radar ao Vivo, há 25 anos no ar aqui pela TVE. Bom final de semana para todo mundo e a gente volta a se falar. Tchau. 20. Caminhando a pé para ver se encontrava uma cigana de fé. Down, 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 down. Sabe, sabe, samba, sabe, sabe, saravá. Ela vem do céu, vem de Arunda, vem de lá. Salve, salve, samba, salve, salve, saravá. Filha da terra, de raça de nega. De raça de nega. De raça de negra. De raça de negra. Quem vai me dizer quem é ela? Quem vai me dizer? Ela parou e leu minha mão. Disse-me toda a verdade. Eu só queria saber onde mora essa cigana de fé. Down, down. Salve, saravá. Ela vem do céu, vem de Aruanda, vem de lá. Salve, salve, samba, salve, salve, saravá. Filha da terra, de raça de negra. De raça de negra. De raça de negra. De raça de negra.